Salve galera, pra quem não me conhece, meu nome é Felipe, sejam todos bem-vindos ao Kamikaze BR. Vamos a mais um vídeo da série Ataques Perfeitos. Ataque feito pelo John na nossa última guerra, ataque de Rogue. Na sua formação, o John leva 2 golems, 15 magos, 16 corredores, 6 quebra-muros, GG e arco para arrastar as tropas. O John puxou as tropas, soltou os golems, linha de mago atrás, e ele vai entrar com seus corredores pela lateral da vila. O John dividiu, achou melhor dividir os corredores, soltou a primeira parte dos corredores aqui por baixo. Entrou com a segunda parte dos corredores pela lateral da vila. Primeiro feitiço de cura. Segundo feitiço de cura. 50%. Jogou o seu último feitiço de cura. Só sobrou uma Tesla ali embaixo, que os corredores vão levar. Agora é só esperar levar o CV. Parabéns, John. Estratégia bem feita, ataque perfeito, ataque 100%. Parabéns, John. Deixar um salve pra galera do clã, em especial um agradecimento aí pro Gabriel Calangos, tá dando uma força aí pra gente no canal. E é isso aí, galera. Curtam o vídeo, se inscrevam no canal. Em breve tem mais. Fui!